Olá, a partir de agora começa a ser transmitida diretamente da Catedral de São João da Boa Vista, a Santa Missa, onde, nesta manhã, através da internet, da live, da Pastoral da Comunicação Diocesana e também do compartilhamento das nossas paróquias, nós chegamos até os nossos irmãos e irmãs, até os lares de todos, para esta Santa Missa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meus irmãos, esta Santa Missa, da qual nós participamos de uma forma restrita em virtude da pandemia, coronavírus, nós estamos nesse momento fazendo com que aconteça aí na sua casa esta Santa Missa, que tem dois momentos muito importantes. O primeiro momento é o momento que nós chamamos de Missa dos Santos Olhos. Por quê? Porque será feito um momento em que o óleo é apresentado ao nosso bispo. Aliás, são três óleos, e dois deles serão abençoados e um deles será consagrado. Nesses três óleos nós poderemos destacar uma palavra para cada. No óleo dos catecúmenos nós podemos destacar a palavra verdade. O óleo dos catecúmenos é usado para preparar a criança, o jovem, para o batismo. E esta pessoa deve estar preparada para viver a verdade da fé. O segundo óleo apresentado será o óleo dos enfermos. A este óleo nós podemos atribuir a palavra misericórdia. Quando a palavra de Deus vai dizer: quando houver um enfermo, chama o sacerdote, pela oração e pela unção, ele será curado. Pedimos então que, por meio deste óleo, a pessoa enferma, ela encontre a misericórdia do Senhor, e que assim, tanto física quanto espiritualmente, ela seja curada. O terceiro óleo que é consagrado é o óleo para o Santo Crisma. E para este óleo nós podemos usar a palavra alegria, porque este óleo é usado nos momentos mais alegres, como por exemplo no batismo de uma criança ou de um jovem, no crisma, na ordenação sacerdotal e também na sagração de um bispo. Enfim, é o óleo usado para os momentos de alegria. Esta Santa Missa, então, é chamada Missa dos Santos Olhos. Ela também é chamada a Missa da Unidade. Por quê? Porque nesta missa, o bispo reúne todos os presbíteros, os padres da sua diocese. E ao redor do bispo, todos, então, manifestamos a nossa unidade, nossa comunhão. Hoje será de uma forma bem limitada, em virtude da pandemia. Alguns padres estarão aqui, representando todos os padres. Gostaria que os nossos irmãos padres que nos acompanham através da internet sentissem mesmo, nesse momento, representados por nós que estaremos aqui, fazendo esta renovação das promessas sacerdotais diante do nosso bispo diocesano, manifestando nossa unidade, a nossa comunhão. Essa missa, então, é chamada Missa da Unidade por causa disso. O bispo diocesano reúne os seus padres e estes, por sua vez, manifestam esse desejo de comunhão com a pessoa do seu bispo. Nós estamos encerrando praticamente a campanha da fraternidade deste ano,
Estamos encerrando também a quaresma. Nesta missa praticamente se encerra a quaresma, porque logo mais à noite inicia-se o tríduo pascal. A campanha da fraternidade deste ano propunha o tema Vi, sentiu compaixão e ajudou. Viu, sentiu compaixão e ajudou. Nós precisamos, então, dizer que hoje se pode dizer que o padre é lembrado de uma maneira muito especial, porque hoje é dia da instituição do sacerdócio católico. O padre é aquele que se faz próximo, ou que deve se fazer próximo. Eu acredito que os padres devem estar experimentando isto, sobretudo agora, nesse tempo de isolamento social, onde muitas pessoas, através dos meios de comunicação, ou através da internet, têm sentido a necessidade dos padres se tornarem próximos. A proximidade, sem dúvida nenhuma, é uma chave de evangelização. E o quanto que os padres têm se tornado próximos do seu povo, das pessoas, através das lives que tem feito, através da internet, através do rádio, etc. A proximidade é a chave da evangelização. Quantas pessoas estão se redescobrindo na fé através desta proximidade dos padres por meio dos meios de comunicação. O padre, ele pode se fazer próximo e deve se fazer próximo de cada um e de todos. Essa proximidade, ela pode acontecer sobretudo de três maneiras: através da orientação espiritual, através do sacramento da confissão, da penitência, e sobretudo através da pregação. Desta maneira, o padre se faz próximo da ovelha e do seu povo. Desta maneira, o padre se aproxima de cada um, ajuda a cada um a se levantar e prosseguir o seu caminho. Quero convidar todo o povo de Deus que nos acompanha através da internet para que se una também a todos os padres, ao nosso bispo, para que juntos nós possamos rezar e celebrar esta Eucaristia. Nós vamos iniciá-la com o nosso canto de entrada. Reunido em torno dos nossos pastores, nós iremos a Ti, professando em todos uma só fé. Amados com a força que vem do Senhor, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos, seguindo os passos de Pedro e Paulo. Nós iremos a Ti, seguindo os primeiros cristãos. Nós iremos a Ti, pisando essa terra vermelha de sangue. Nós iremos a Ti, pisando essa terra que guarda seus corpos. Nós iremos a Ti, Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a Ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, e teus filhos, ó
tão poucos como irmãos. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nas pessoas do Padre Everaldo, Padre Ramiro, Padre Celso Abreu, nossos vigários da diocese, quero saudar aqui todo o clero desta diocese que hoje estaria aqui reunido para renovação das promessas sacerdotais e também neste dia recebendo com a unção do óleo este instrumento de bênção, de santificação do povo. Queremos nos unir, mesmo que não fisicamente, mas cada um renovando em seu coração as promessas sacerdotais, para que o Cristo bom pastor possa servir-se destes servos, destes instrumentos, para conduzir o seu rebanho. Queremos então pedir ao nosso Deus que em sua misericórdia vá modelando os nossos corações e pedimos perdão para os nossos pecados. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, queria pecadores humilhados, Cristo eleito e eleito e eleito. Em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Deus Pai Todo-Poderoso,
Ó Deus, que ungistes o vosso Filho único com o Espírito Santo e o fizestes Cristo e Senhor, concedei que, participando da sua consagração, sejamos no mundo testemunhas da redenção que Ele nos trouxe. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Primeira leitura. Leitura do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu. Enviou-me para dar a boa nova aos humildes, curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, para consolar todos os que choram, para reservar e dar aos que sofrem por Sião uma coroa em vez de cinza, o óleo da alegria em vez da aflição. Vós sois os sacerdotes do Senhor, chamados ministros de nosso Deus. Eu os recompensarei por suas obras segundo a verdade, e farei com eles uma aliança perpétua. Sua descendência será conhecida entre as nações, e seus filhos se fixarão no meio dos povos. Quem os vir, há de reconhecê-los como descendentes abençoados por Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Senhor, eu cantarei eternamente.
somente o vosso amor. Encontrei, escolhi a Davi, meu servidor, e ungi para ser rei com meu óleo consagrado. Estará sempre com ele minha mão onipotente e meu braço poderoso. Há de ser a sua força, Senhor. Eu cantarei eternamente o vosso amor, Senhor. Eu cantarei eternamente o vosso amor. Minha verdade estarão sempre com ele, sua força e seu poder, por meu nome crescerão. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Senhor, vosso amor. Leitura do livro do Apocalipse de São João. A vós, graça e paz da parte de Jesus Cristo, a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra, a Jesus que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez de nós um reino, sacerdotes, para seu Deus e Pai. A Ele a glória e o poder em eternidade. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens, e todos os olhos o verão, também aqueles que o traspassaram. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. O Espírito do Senhor sobre mim fez a sua unção, enviou-me aos empobrecidos a fazer feliz proclamação. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus veio à cidade de Nazaré, onde se tinha criado. Conforme seu costume, entrou na sinagoga no sábado e levantou-se para fazer a leitura. Deram-lhe o livro do profeta Isaías. Abrindo o livro, Jesus achou a passagem em que está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me consagrou com a unção para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para proclamar a libertação aos cativos e aos cegos a recuperação da vista, para libertar os oprimidos e para proclamar um ano da graça do Senhor. Depois fechou o livro, entregou-o ao ajudante e sentou-se. Todos os que estavam na sinagoga tinham os olhos fixos nele. Então, começou a dizer-lhes: Hoje se cumpriu esta passagem da Escritura que acabastes de ouvir. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos padres que nos acompanham pelas redes sociais, pela internet, queridos Padre Viraldo, Ramiro, Celso Abreu, vigários que representam todo o clero, nosso Padre Mil, nosso pároco da catedral que nos acolhe com a sua equipe litúrgica, da música, a quem agradecemos muito neste momento. Na Quinta-feira Santa, comemoramos a instituição da Eucaristia e do sacerdócio, sacramentos nos quais a Igreja celebra a presença de Cristo, nossa vida e salvação. À noite, a missa da Ceia do Senhor. As paróquias celebrarão em quarentena, sem o povo, sem o lavapés. Assim, após a comunhão, o Santíssimo não terá os grupos de guarda na igreja para a duração neste ano. Nossos grupos de guarda serão nas casas, pelas famílias de toda a diocese, que neste tempo tem demonstrado sua fé de maneira tão profunda, em comunhão com os padres, como foi lembrado pelo padre Tito, que estão tão próximos, alimentando a fé, alimentando esta proximidade de Deus e da Igreja junto às famílias. Quando a missa do Crisma ou os Santos Óleos neste ano, quanto a estas realidades, a congregação para o culto divino permitiu que a diocese pudesse transferir a celebração para outra data com o clero reunido. Mas como a pandemia não marca data, achamos melhor já realizá-la em quarentena mesmo hoje.
Isso para que as paróquias já tenham à sua disposição os santos óleos. Eles serão entregues aos párocos pelos vigários forâneos em seguida, para que sejam usados durante o ano até a próxima Semana Santa. Caros padres, esta é a missa da unidade. Como estamos em quarentena, nossa unidade não será celebrada fisicamente, mas espiritualmente. Assim como o povo de Deus, ficando em casa, foi chamado a fazer comunhão espiritual, já que não pode receber a espécie eucarística, a comunhão sacramental. Assim também hoje, convido cada padre a renovar suas promessas sacerdotais, unindo-se em oração a algum irmão presbítero vizinho próximo. Depois, quando passar a quarentena, a pastoral presbiteral poderá organizar um momento especial com todo o clero reunido. Desde já, dou graças a Deus por cada um de vocês, queridos padres, que celebram comigo a unidade tão desejada por Jesus e testemunham a sua oração: Pai, que todos sejam um, a fim de que o mundo creia e reconheça que tu me enviaste e os amaste como amaste a mim. Caros padres, celebramos Cristo sacerdote, bom pastor que dá vida para que todos tenham vida. E o Cristo, o pão da vida, que se faz nosso alimento pascal, o Cordeiro pascal. À noite, na Santa Ceia, Jesus lava os pés de seus discípulos e diz: Entendeis o que eu vos fiz? Eu, o Senhor e Mestre, vos lavei os pés. Também vós deveis lavar os pés uns dos outros. Dei-vos o exemplo para que também vós façais assim como eu vos fiz. Sim, entendemos que o Senhor Jesus se faz pão para a vida do mundo. Tomai e comei, isto é o meu corpo. Comer o pão e beber o sangue do Senhor é se comprometer em segui-lo e imitá-lo, dando a vida por amor. O pedido dos filhos de Zebedeu vai contra a sua proposta de servir, pois querem privilégios, querem fazer do seu jeito, querem reinar, estar à direita ou à esquerda do Senhor em seu reino. Jesus lhes diz: Não sabeis o que pedis. Podeis beber o cálice que eu vou beber? A missão do sacerdote é tornar Cristo presente na vida das pessoas. Jesus quer continuar presente em cada ministro, um alter Christus, outro Cristo. Eis a nossa vocação. Neste ano, a missa do Crisma, ou dos Santos Óleos, é celebrada pelo bispo com representantes do clero, enquanto todos os padres renovam suas promessas sacerdotais com algum irmão presbítero, se e como puderem. Nessa missa, o bispo consagra o Santo Crisma e bens e os outros óleos para que os padres os utilizem em seu ministério. É muito rico o significado do Santo Crisma, óleo de oliva misturado com perfume, bálsamo, consagrado para ungir os recém-batizados, marcar com o sinal da cruz os que são confirmados, ungir as mãos dos presbíteros, a cabeça dos bispos, assim como a igreja e altares em sua dedicação ou consagração.
A unção do Crisma significa a plenitude do Espírito Santo que irradia o bom perfume de Cristo. No batismo, o faz profeta, sacerdote, rei. O faz profeta que anuncia a salvação por palavras e exemplo. O faz sacerdote que pertence a um povo que oferece sacrifício com Cristo. O faz rei que possui o reino de Deus e com Cristo participa de sua vida. Na confirmação, a unção é dom do Espírito Santo para o adulto na fé. Na ordem, é unção dos ministros escolhidos, profetas que anunciam a palavra de Deus, sacerdotes que santificam pelos sacramentos e reis pastores que guiam e animam o povo de Deus. Este é o Santo Crisma. Agora o óleo dos catecúmenos prepara e dispõe para o batismo, liberta do mal e a força de Deus para que os batizados façam uma boa profissão de fé. O óleo dos enfermos é a unção que dá alívio na doença e na dor, fortalece a pessoa e a prepara também para a passagem desta vida para a vida eterna. Diante de tão grande dom que é o sacerdócio, o ministério presbiteral, reafirmo aqui o que São Paulo disse a Timóteo: reaviva o dom que Deus te concedeu pela imposição de minhas mãos. Hoje dou graças a Deus pelo dom de cada um de vocês, queridos padres, de sua vocação e ministério, e louvo a Deus pela fidelidade e perseverança de cada um. Em especial, pelos irmãos presbíteros que entregamos nas mãos do bom pastor e que nos deixaram neste ano. O padre Mário Verzola Neto, falecido no dia 18 de janeiro. O padre Agostinho Zacchetti, cisterciense, falecido no dia 21 de janeiro. O padre Jobson Ferreira Belinato, assuncionista, falecido no dia 25 de fevereiro. E o Monsenhor Décio Ravagnani, falecido no dia 12 de abril, que era de Mogi Guaçu, trabalhou muitos anos em nossa diocese e depois trabalhou em Hortolândia, em Campinas, encardinando-se lá. Dou graças a Deus também pela fraternidade presbiteral que eu vejo crescer nos grupos de padres que juntos rezam, partilham e se confraternizam. A comunhão anima a missão. Uma andorinha só não faz verão. De minha parte, agradeço a Deus e a vocês, caros padres, por tantos sinais de comunhão e afeto filial que tenho recebido. Eu sei que não é fácil para ninguém olhar para o bispo e ver nele um pai, nem reconhecer nele a presença de Cristo. Mas junto ao povo de Deus, cada padre sabe que ele mesmo é presença de Cristo para os fiéis e que o bispo é centro de unidade e da animação eclesial, da comunhão e da missão. Dou graças a Deus também pela cultura vocacional tão forte que existe nesta diocese, plantada pelo servo de Deus, Dom Tomás Vaqueiro, cujo corpo foi exumado nestes dias e que em breve estará deposto aqui junto à catedral. E esta cultura vocacional que ele plantou continua sempre muito bem cultivada entre nós.
Deus nos ajude a continuar cultivando-a sempre. Dou graças a Deus também neste dia pela santidade vivida entre nós como povo de Deus e como ministros sagrados, como projeto que é a santidade, como Deus nos propõe, ideal de vida a ser buscado, em especial nos que já chegaram lá pelo reconhecimento oficial da Igreja. Lembrei Dom Tomás Vaqueiro, mas o primeiro da fila é um padre diocesano, o bem-aventurado Donizete. Esta é a primeira missa dos Santos Óleos após a sua beatificação. E porque é realizada em quarentena devido à pandemia, isso nos faz sentir como ele se sentiu quando a cidade de Tambaú não pôde mais comportar o povo que ali se aglomerava, pelos riscos que isso comportava. Foi quando o padre Donizete teve que ficar em casa e abençoar da janela mesmo. A santidade do padre Donizete vem reforçar e renovar a nossa vida presbiteral, o nosso ministério sacerdotal. O seu exemplo nos convida a fixar nossos olhos em Cristo, sacerdote, bom pastor. Hoje, inspirados no bem-aventurado Donizete, é que renovamos os nossos compromissos sacerdotais e podemos refletir sobre vários pontos, e estes pontos eu já passei para os padres, uma reflexão para eles poderem se divertir um pouquinho também. Para encerrar então esta reflexão de homilia na Missa dos Santos Óleos, quero então dizer que, celebrando a instituição do sacerdócio, damos graças a Deus pelo dom recebido, de modo especial pela santidade no padre Donizete, e que este tempo de graça que estamos vivendo renove em todos os padres o seu coração de pastores, segundo o coração de Jesus, o bom pastor. Que esta festa da unidade, mesmo em quarentena, nos motive a celebrar com fé renovada e amor revigorado a vitória da vida, como foi lembrada a campanha da Fraternidade Vida, Dom e Compromisso, mesmo ameaçada e em risco, nós cremos na vitória da vida e do amor de Cristo ressuscitado, vencedor da morte, vencedor de todo mal e pecado. E quero desejar a todos, desde já, nas celebrações deste Tríduo Pascal, nas celebrações pascais, a paz do Senhor ressuscitado esteja com todos vocês. Amém. Neste momento, os padres aqui presentes fazem a renovação de suas promessas em nome de todo o clero de nossa diocese. Filhos caríssimos, celebrando cada ano o dia em que o Senhor Jesus comunicou o seu sacerdócio aos apóstolos e a nós, quereis renovar as promessas que um dia fizestes perante o vosso bispo e o povo de Deus? Quereis unir-vos e conformar-vos mais estreitamente ao Senhor Jesus,
renunciando a vós mesmos e confirmando os compromissos do sagrado ministério que, levados pelo amor de Cristo, assumistes com alegria em relação à Igreja no dia da vossa ordenação sacerdotal. Quereis ser fiéis distribuidores dos mistérios de Deus pela missão de ensinar, pela Sagrada Eucaristia e demais celebrações litúrgicas, seguindo o Cristo, cabeça e pastor, não levados pela ambição dos bens materiais, mas apenas pelo amor aos seres humanos? E vós, caríssimos filhos e filhas presentes e que acompanham também pela internet, rezai pelos vossos presbíteros, para que o Senhor derrame profusamente os seus dons sobre eles, e como fiéis ministros do Cristo, sumo sacerdote, vos conduzam àquele que é a fonte da salvação. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. E orai também por mim, para que eu seja fiel à minha missão apostólica, confiada à minha fraqueza, e cada dia realize melhor entre vós a imagem viva do Cristo sacerdote, bom pastor, mestre e servo de todos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Deus nos guarde a todos em sua caridade e vos conduza, pastores e ovelhas, à vida eterna. Amém. Amém. E agora vamos dirigir a Deus as nossas preces, colocando-nos em plena comunhão com as intenções do Santo Padre, o Papa, de toda a Igreja e de todo o mundo que passa por esta prova da pandemia. Pelo Santo Padre, o Papa Francisco, para que no seu ministério incessante ao serviço dos cristãos e de todos os homens, seja sempre cheio da sabedoria, da consolação e da fortaleza do Espírito Santo, rezemos ao Senhor. Senhor, atendei a nossa prece. Pelos padres idosos e doentes, para que Deus os abençoe e proteja. Pelos sacerdotes que enfrentam dificuldades e perseguições, para que Cristo os assista, ilumine e fortaleça na perseverança sacerdotal, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos jovens que sentem o chamado à vocação presbiteral, para que sejam encorajados em seu processo de discernimento e respondam com a generosidade do seu sim, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que a Virgem Maria, Mãe Rainha dos Sacerdotes, proteja os sacerdotes do mundo inteiro e torne seus corações semelhantes ao coração do seu Filho Jesus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor nosso Deus, atendei estas nossas preces, as intenções do vosso povo. Por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Neste momento, os padres apresentam as ânforas com óleo, destinado à consagração do crisma e ao óleo dos enfermos e catecúmenos.
Eis o óleo para o Santo Crisma. Eis o óleo dos catecúmenos. Eis o óleo dos enfermos. Os óleos apresentados, celebraremos neste momento a liturgia eucarística, onde apresentamos eles junto com o pão e vinho para a oferta do nosso sacrifício. Vem o Senhor me ofertar a minha vida consagrar. Quero renovar o meu sim, que tua vontade se faça em mim. Renova, Senhor, minha vocação. Vem o Senhor. Orai, irmãos, irmãs, para que esta nossa família reunida em nome de Cristo possa oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos pedimos, ó Deus, que a força deste sacrifício destrua em nós o homem velho, renove nossa vida e nos traga a salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pela unção do Espírito Santo, constituístes vosso Filho unigênito, pontífice da nova e eterna aliança, e estabelecestes que seu único sacerdócio
se perpetuasse na Igreja. Por isso, vosso Filho Jesus Cristo enriqueceu a Igreja com o sacerdócio real e, com bondade fraterna, escolhe homens que, pela imposição das mãos, participem do seu ministério sagrado. Em nome de Cristo, estes renovam para nós o sacrifício da redenção humana, servindo aos fiéis o banquete da Páscoa. Presidindo o povo na caridade, eles o alimentam com vossa palavra e o restauram com vossos sacramentos, dando a vida por vós e pela salvação de todos. Procuram assemelhar-se cada vez mais ao próprio Cristo, testemunhando constantes a fidelidade e o amor para convosco. Por essa razão, com os anjos do céu e com as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo. O Senhor é nosso Senhor, é nosso Pai, e seu reino de amor se estenda sobre a terra. O Senhor é santo, Senhor é santo, o Senhor é santo. Bendito que vem em nome do Senhor. Bendito Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo Papa Francisco, por mim vosso servo, por Dom Davi nosso Bispo Emérito, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. Queremos recordar nesse momento todos os padres da nossa diocese que não estão aqui presentes, mas que nos acompanham através dos meios de comunicação. E de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces,
para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Livrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Cisco, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos. Por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. Hoje lembramos Monsenhor Décio Ravagnani, cuja missa sétimo dia celebramos, e partiram desta vida,
marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, o bem-aventurado Donizete e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Ó Deus, Pai de toda consolação, e pelo vosso Filho quisestes curar os males dos enfermos, atendei a oração de nossa fé. Enviai do céu o vosso Espírito Santo, Paráclito, sobre este óleo generoso, que por vossa bondade a oliveira nos fornece para alívio do corpo, a fim de que pela vossa santa bênção seja para todos que com ele forem ungidos proteção do corpo, da alma e do espírito, libertando-os de toda dor, toda fraqueza e enfermidade. Dignai-vos abençoar para nós, ó Pai, o vosso óleo santo, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Por ele, não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos e filhas. Rezemos juntos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo vosso desejo,
a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ó dai-nos a paz, ó dai-nos a paz, a paz, a paz, a paz. Eu sou o bom pastor de Jesus. O bom pastor dá sua vida por suas ovelhas. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. Pronunciastes meu nome.
chorar de tristeza, sem ter voz e nem vez. Quero bem no seu coração semear alegria pra florir gratidão. Oremos. Nós vos suplicamos, ó Deus Todo-Poderoso, que renovados pelos vossos sacramentos, possamos ser por toda parte o bom odor do Cristo, que vive e reina para sempre. Amém. Ó Deus, força e proteção de vosso povo, que fizestes do óleo vossa criatura um sinal de fortaleza, dignai-vos abençoar este óleo e concedei o dom da força aos catecúmenos que com ele forem ungidos, para que, recebendo a sabedoria e virtude divinas, compreendam mais profundamente o Evangelho do vosso Cristo, sejam generosos no cumprimento dos deveres cristãos e dignos da adoção filial, alegre-se por terem renascido e viverem em vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, roguemos a Deus, Pai Todo-Poderoso, que abençoe e santifique este crisma, para que recebam uma unção interior e tornem-se dignos da divina redenção os que forem ungidos em suas frontes.
Ó Deus, autor de todo o crescimento e todo o progresso espiritual, recebei com bondade a homenagem que a Igreja, pela nossa voz, vem prestar-vos com alegria. Fizestes no princípio que a terra produzisse árvores frutíferas e entre elas a oliveira, cujos frutos fornecem este óleo tão rico com que se prepara o Santo Crisma. E Davi, antevendo com espírito profético os sacramentos da vossa graça, cantou a nossa alegria ao sermos ungidos pelo óleo. Nas águas do dilúvio, ao serem lavados os pecados do mundo, uma pomba anunciou a paz, restituída à terra, trazendo um ramo de oliveira, imagem do futuro dom, que agora se manifesta claramente, pois, apagada toda mancha de culpa pelas águas do batismo, esta unção de óleo nos traz às nossas faces a serenidade e a alegria. Também mandastes que vosso servo Moisés, pela infusão deste óleo, constituísse sacerdócio o seu irmão Arão, já purificado pela água. E a tudo isso se acrescenta honra ainda mais alta. Quando nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, exigindo que João batizasse nas águas do Jordão, e sendo-lhe enviado o Espírito Santo, sob a forma de uma pomba, proclamastes pelo testemunho de uma voz que em vosso Filho unigênito estava todo o vosso amor, e claramente confirmaste ser ele, por excelência, o ungido com o óleo da alegria, anunciado pelo profeta Davi. Por isso, nós vos suplicamos, ó Pai, que santifiqueis este óleo com a vossa bênção, infundi-lhe a força do Espírito Santo pelo poder de vosso Cristo, que deu o seu nome ao Santo Crisma, com o qual ungistes vossos sacerdotes e reis, vossos profetas e mártires. Fazei que este óleo do Crisma seja sacramento de perfeita salvação e vida, para que os que vão ser renovados nas águas do batismo, santificados por esta unção e sanada a corrupção original, tornem-se templo da vossa glória e manifestem a integridade de uma vida santa. Segundo disposição da vossa vontade, cumulados de honra de reis, sacerdotes e profetas, revistam-se de um dom incorruptível para os que renascerem da água e do Espírito, seja crisma de salvação, fazendo-os participantes da vida eterna e herdeiros da glória celeste, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Antes da bênção final, agradeço de coração a esta equipe da Diocese da Comunicação, a pessoa da Thalita, do Celso, do DJ, e também agradeço a equipe da liturgia desta nossa paróquia São João Batista, Catedral, Casa Mãe
da nossa Igreja Particular Diocese de São João da Boa Vista, ao grupo do canto e, em especial, aos representantes do clero aqui, na pessoa do Padre Everaldo, Ramiro, Celso Abreu, Padre Mil, o nosso pároco, que nos acolhe, todo o clero hoje reunido desta maneira, quer dar graças a Deus pelo grande dom recebido do nosso ministério e que nós renovemos realmente o nosso coração no Cristo Bom Pastor para sermos sinais dele para todo este povo, em especial neste tempo tão carente, todos nós nos sentimos assim, né? No isolamento social, mas é ele a nossa força, a nossa luz, e que esta Páscoa única até hoje vivida por nós nestas condições possa trazer muitos sinais de renovação espiritual. Que a bênção de Deus esteja com todos nós. Que a Mãe de Jesus, que acompanha neste dia os apóstolos, né? Junto à Santa Ceia, junto ao serviço, ela, a serva do Senhor, inspire em todos nós esta atitude de disponibilidade, como foi em Caná e é em cada comunidade cristã, como mãe, como auxílio e proteção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E que Deus abençoe todos os que nos acompanham pela internet e todo este povo de Deus reunido em suas casas. Abençoe a todos nós que aqui estamos. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Deus de amor e de ternura, contemplamos este mundo tão bonito que nos destes. Neste dom forte da vida recordamos, cuidadores, guardiões, só nos fizestes peregrinos. Aprendemos nesta estrada no que o bom samaritano ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou. Toda vida é um presente, é sagrada, seja humana, vegetal ou animal, é pra sempre ser. Bom samaritano ensinou, ao passar por uma vida ameaçada, ele a viu, compadeceu-se e cuidou.